Olá amigas e sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, tal como viram pelo título, venho trazer-vos a maquiagem do meu signo Leoa, rainha da selva, rainha da porra toda, hoje aqui no canal. Para me inspirar para este vídeo, eu vi vários vídeos no YouTube, até que cheguei a um vídeo de uma rapariga e amei o vídeo dela, então tipo, eu vou tentar, não é bem replicar, eu vou acabar por fazer um bocadinho à minha maneira, mas pronto, eu espero mesmo que gostem deste vídeo. Se és leonina ou leonino, já sabes, comentar aqui em baixo, isso é mesmo muito importante, mas subscrevam aqui ao canal para pertencerem à família, deixem o like, ativem o sininho também das notificações assim que subscreverem o canal para estarem sempre a par de tudo o que acontece aqui no canal. E sigam-me ainda pelo Instagram e sem mais demoras vamos lá começar este vídeo. Antes de começar a maquiar vou pôr os meus brincos, vou pôr estes dourados, comprei-os na Sephora e partilhei com vocês no vídeo dos saldos. Um deles é este assim, vão ver. E pronto, vemos que sou Leoa e que é dourado. Este cabelo acho que não ficou lá muito bem, mas pronto. Ainda para mais, este vídeo está a ser gravado na terça-feira desta semana. Em que, pronto, este vídeo está a ser na quinta, este vídeo está a ser gravado na terça, depois de muita edição do vídeo de terça, espero que tenham gostado desse vídeo. Mas antes de passarmos para falarmos desse vídeo, vou utilizar o meu primer. Queria só dizer que, pronto, eu começo então hoje as aulas, então como é que vou começar as aulas? Bem poderosa, cabelo arranjado, vestida para a parte de cima, claro. Eu se calhar acho que vocês estão, se calhar sou eu, estou muito torta, acho que assim já estou bem, mas pronto. É isto, esta maquiagem vai ser baseada nos tons quentes, nos laranjas, um pouco de amarelo e eu vi e ficou mesmo bem, então vou querer fazer, mas quem me conhece sabe perfeitamente bem o quanto eu detesto amarelo. Eu tipo... Eu não suporto amarelo. É a pior coisa que me podem tipo dar, tipo, cor amarela. Porque meninas, por mais gira que seja a peça, eu vou devolver porque é amarela. Agora vou aplicar a minha eye mousse. Não sei bem como é que isto diz, é para o contorno de olhos, é isso. Em português é com esta mão, esta já também já está a acabar, mas eu tenho outra. E então passo aqui porque eu tenho, vocês podem estar a ver, eu tenho mesmo muita olheira. Derivada de um acidente e a falta de dormir, porque eu tenho sonhos e não consigo dormir. Vou utilizar esta paleta por causa da olheira, vocês sabem que tem este tonzinho aqui que é o mais parecido com o corretor que eu vi e é por isso que então eu utilizo, também já estou a ficar sem quase esta sombra. Esta sombra já não tem muita e eu espero que esteja a ter uma boa qualidade de luz, por isso eu estou a gravar já cedo. Antes da minha aula são pai 2:30 por aí. Agora vou aplicar o corretor por cima. A rapariga que no vídeo que eu vi, ela já tinha a pele feita, só ela já ia... Ela só ia mesmo fazer os olhos, sobrancelhas, porque ela já tinha tipo posto a base. E eu vou pôr aqui com vocês. Por este cabelinho para trás, porque senão não dará jeito absolutamente nenhum. Eu tinha outra coisa para vos dizer, mas já não sei bem o que era que eu ia dizer. Honestamente. Pronto, e já está. E agora vou passar para a minha base, que é esta, a Fenty Beauty. É a base mate, 1470. E eu costumo pôr 3 bips. E hoje vou fazer uma coisa diferente. Vou passar logo com a minha Beauty Blender. Isto não vai correr nada bem, eu já sei. Mas pronto, uma pessoa a tentar. E depois vou lá com o pincel. Não sei se vocês costumam aplicar a base com o Beauty Blender, se com os dedos mesmo, ou se mesmo com o pincel. E vou tentar não pôr nas sobrancelhas, porque depois também já vou arranjar. Esta base é mesmo muito boa de esperar. Eu super a recomendo. E sabem que eu estava do tipo, porque recomendaram vários produtos na maquiagem que eu pedi, não é? Para vocês, para quem me segue no Instagram, me recomendar os vossos produtos, o que é que vocês utilizam, porque eu quero expandir o meu leque de marcas. E eu tipo, eu não sou nada de tipo, não é tipo a favor da MAC, nem nada contra a MAC, só para que conste, ok? Mas sempre achei que a MAC era tipo, cada base era para aí 50€. E as bases são tipo 30€. E a Fenty Beauty é tipo quase 40€. Eu estava do tipo... Não, a MAC é muito mais cara que a Fenty Beauty, é muito mais cara que...
sei lá, outras que andam para aí. Pois, tipo, quando me recomendaram, eu fui pesquisar. Eu pesquiso sempre, obviamente, e vi que eram, tipo, muito mais baratas. Fiquei um bocadinho em choque, mas pronto. Entretanto, depois, quando o Colombo abrir, a ver se começo a ver então dessas coisas, há uma caneta que é da Benefit por causa das sobrancelhas, que eu tenho mesmo que comprar essa caneta. Essencial eu comprar essa caneta. Agora vou passar para o corretor que eu vou utilizar não é o mesmo, vai ser este Liquid Concealer Medium Coverage da Primark, a gama é My Perfect Color. Não sou muito a favor, não sei, acho que tipo não tira quase nada. Venho aqui e faço só isto assim. Pois agora ele é fácil também de espalhar com o Beauty Blender. E queria falar também do último vídeo que gravei aqui e que saiu. O vídeo foi mesmo gravado em inglês, eu tentei pôr legendas, não consegui, não entendi nada pôr legendas no editor, as legendas iam dar mesmo muito trabalho. Então optei por não colocar. Para as sombras vou começar por utilizar esta paleta, pastelar todo, não é bem corretor, mas a base que pus em toda a pálpebra móvel. Eu gosto, não se nota porque isto é completamente batom, portanto é como se fosse também translúcido. Mas continuando a falar do vídeo, eu sinto que o meu inglês não é perfeito. Eu sei, nem sinto, não é? Eu sei que ele não é perfeito. Antes de passar já para a sombra, vou já fazer também as minhas sobrancelhas. Aliás, eu não vou fazer muita coisa hoje e vocês não vão ver que não. Vou apenas utilizar este produto e o meu gel de sobrancelhas, que é este da Benefit. Ele é o Gym Brow Plus. É mesmo um gel para preencher sobrancelhas. Vou apenas tirar o produto. Ai, isto é muito agressivo. E eu gosto sempre de aplicar o excesso na mão. Sinto que para mim é mais fácil. Pego no espelho para ser mais fácil. Ai, vou ligar para aqui. Sinto a ver que foi só mesmo a delinear a parte de cima e a parte de baixo. Pronto, foi só isto mesmo que eu fiz. E agora venho com o gel de sobrancelhas da Benefit. Venho aqui e tipo, preencho aqui o início, que é onde eu tenho mesmo mais cara daquilo no final, para que não é necessário tipo, fazer algo perfeito. Sim, porque eu estou nas aulas, mas estou perfeita com maquilhagem, percebem? Como se fossem mesmo aulas presenciais. Não gosto de estar pijama nas aulas, sinto que fico um bocado desleixada. Agora com este pincel venho aqui espalho, então tipo, eu arranjo-me. Ok, não se arranja, eu respeito, eu gosto de estar arranjada. Esta mão parece mesmo mão de make-up artist, sinto-me bué sempre assim. Pronto, agora passando às sombras, eu vou utilizar esta paleta da Primark, esta é tipo a imitação da Huda Beauty. E vou utilizar esta porquê? Porque esta tem as cores todas que vou precisar, amarelo, infelizmente amarelo, mas pronto. Então, para começar o amarelo, vou utilizar este pincel e vou tirar assim. Nunca tinha utilizado, só para que conste. Não sou fã de amarelo, não suporto amarelo. Venho aqui e aplico aqui na zona do côncavo, nesta zona. Eu não consigo ver nada, portanto, digam-me se vejam, se veem. Esqueci-me completamente de colocar uma balsa. Então, como eu estava a dizer, vou pôr então o bálsamo, porque vou colocar batom. No vídeo eu também vi a moça a fazer isto assim. Vou pôr amarelo aqui por baixo. Sou honesta, não quero pôr muito, porque senão isto ainda vai dar uma para torto. Agora eu vou utilizar esta cor aqui, é tipo um vermelho alaranjado. E vou ser muito específica no que vou fazer. Espero que saia bem. Vou sair, quem seguir é sou eu. Pego no espelho, apenas para pôr tipo abaixo do amarelo. Eu não costumo fazer muito para o lado, tipo como todas fazem, é um twist. I don't know what to say in Portuguese, mas pronto. Eu sinto que já não está calma na luz e estou a tentar fazer tipo assim, a arrastar. Será que devia ter posto fita cola ou régua, mas olhem, não pus. Eu só espero que isto saia bem. O vídeo que eu tinha visto, a moça tinha posto tipo várias sombras. Eu não vou pôr mais sombra, vou pôr mais uma. Ok, mais uma, mas vou depois também pôr os corretor, para pôr os pigmentos. O pigmento que eu vou pôr é marca portuguesa, portanto não vai ser nada disso que vou fazer. Estou a fazer a maquiagem à minha maneira, espero que vocês gostem, obviamente. Agora vou utilizar este laranja, que é mais forte do que este. Ok, venho aqui e encher o pau para móvel. Com este laranja aqui mais clarinho, vou pegar nele e vou pôr aqui em cima. Vou tornar o look um pouco mais
alaranjado e não tão vermelho. Então aqui. Eu estou sempre com as rostas tortas, desculpem. Por acaso, não estou a desgostar. E agora vou deixar esta paleta, mala, e vou utilizar a marca portuguesa de maquinagem. Pois, já estão ali dois. Oh, meu Deus. Estão a ver? Estes, é que isto vem com a peça, com a maquiagem, não é? E só estão sempre a cair. A minha mãe, tipo, já encontrou não sei onde. Isto são raios e este glitter, que é da Musa Glitter. Eu vou só tirar os raios aqui para baixo. É uma marca portuguesa, é Musa Glitter. Musa Makeup, sorry. E a minha cor... Vou tipo guardá-los, eu gostei bem deles. Mas a minha cor é o que eu escolhi é o Feronia e pertence ao Zodiac Collection, que é uma signo leão. Espero que esteja a dar para vocês verem. E claro que tinha que ser representado por uma mulher negra. Vejam só aqui este. Isto foi o cool glitter, ok? E gostei mesmo muito. Acho que são das primeiras pessoas a testar, e porque eu nunca vi tipo publicações deles deste. Do meu signo. E Feronia, para quem não sabe, Feronia é a deusa da vida selvagem, da saúde e da abundância. Like me, you know. E cá está, então. Olha, tá, eu não disse, estou aqui mais. Estou cheia de coisas. E aqui temos, então, o glitter. É esta corzinha assim, meninas. É mesmo muito gira, já fiz o tester na minha cara. E cá temos a menina do signo. Cá temos a menina do signo leão com o leãozinho com ela. Isto só tenho uma coisa a apontar, isto é super difícil a abrir. Eu vou utilizar este pincel, que é assim mais fininho. Se calhar eu deveria utilizar outro. E que, eu nem sequer vos falei disto, mas isto é sombras em glitter. Que são glitter creamy glitter cremoso, ok? Eu vou ter que pegar no espelho, eu só tenho aqui um bocadinho. Yeah, é belo. Oh meu Deus. Eu sinto que ele é um bocadinho, não sei bem. Isto como é a primeira vez que estou a utilizar glitters assim. Não sei se isto é bem assim, porque isto não está com essa cor, mas sei que está a pôr aqui os brilhantes, é isso que realmente se quer. Pronto. Pus assim, não sei se vocês conseguem perceber muito bem ou não. Mas este foi então o meu teste, gostei, só se calhar não estou habituada, porque não estou habituada a pôr assim, estou habituada a pôr como sombra mesmo. E agora vou passar então para a parte do eyeliner, vou utilizar este eyeliner que eu tenho utilizado mais vezes, ele é vegan, by the way, e é da Inglot, é o novo deles, e vou fazer toda a extensão. Isto a Nara ficou extremamente diferente aqui, portanto eu vou utilizar as minhas, nunca me lembro, cotonetes, mas isto é mesmo apropriado para a maquiagem. Tenho aqui o meu, este esmaltante que não costumo utilizar para me esmaltar por toda a árvore nos olhos, e venho aqui e começo. Agora eu não vou pôr mais para pestanas, eu vou pôr mesmo pestanas postiças, portanto eu vou pôr as minhas pestanas postiças e depois já volto aqui a falar com vocês. Por acaso precisei de aqui, porque tive aqui muito trabalho, e o que é que eu vou fazer agora? Eu vou selar tipo a minha pele. Vou selar hoje com este pó, é o pó da Infallible, daqui, o que eu quero comprar é o da Infallible. Acho que estou torta outra vez. E pronto, o que eu faço é tipo... Tipo, ele cair, ok? Eu não gosto muito deste pó, sou honesta, e posso então selar a cara. Para então selar bem a base, o corretor, tudo mesmo. E vou passar então para a parte do contorno. Hoje não vou utilizar o BB Cream, vou só utilizar este pó. Este pó é da Siena, da Kik Milano, e a minha cor é Universal Siena e é da coleção Unexpected Paradise. É este assim, redondinho. Eu acho que isto até é muito parecido com o meu tom de pele. Estou a ser muito honesta. Mas pronto. A pessoa desenfrecida, sem rasca de cu que tem. Não sei se estou lendo a cor, se não. Mas provavelmente para vocês estou. Vou utilizar este blush aqui,
que é do Lidl. Gosto muito dele, ele é super pimentado, mas é bom. E é super rosinha, algo que eu adoro. Eu gosto imenso dos blush rosa. Nunca tenho testado outros, mas pronto. É o que eu gosto, é o que sai. Sorriu? Yep. Agora vamos passar à parte do iluminador. E estou indecisa se uso este engote. Eu estou a ver pelas cores. Ou se uso o da Fenty Beauty. Comprei o ano passado nos meus anos. Na altura dos meus anos. Epá, eles são os dois da mesma cor, portanto. Como tenho este há mais tempo, é uma questão de meses. Vou utilizar este e vou utilizar este pincel. Eu não sei bem se isto é assim. Se este pincel é apropriado. Olha este pincel. Este iluminador é super pigmentado. Tipo, estão a ver? Se calhar aqui veio a minha. Esta pigmentação. Vou pôr também aqui por cima do olho. Aqui também. Aqui um bocadinho. Por cima do nariz. E é claro que para este vídeo, tipo, tem que ser um batom vermelho. O que eu vou utilizar é este assim da Kiko. Este é o número 7 da coleção Holiday Gems Lasting Luxury Matte Lipstick. E vou então aplicar. Ele ao aplicar, apesar de ser matte, ele ao aplicar é super... Sinto que ele é super cremoso, parece que tem até mistar e hidratar os lábios. E claro, agora só falta mais uma coisa para terminar esta maquilhagem, que é nada mais nada menos que o meu spray fixador, Este também é, este é da coleção Wonder Woman, também daqui. Eu tenho muita coisa daqui, adoro a Kiko. Então, eu misturo isto tudo, porque isto tem brilhantes, já agora. E vou então... Ah, espera lá que eu tenho que tapar as fechadas. Estou borrifada, à séria. Minha mão coitadinha está muito molhada. E venho agora com o leque secar mais rapidamente. E este é então o look final. Eu até gostei, mesmo deste glitter. Eu sei que ele é tipo como, pronto, como nós vemos sempre em das outras, que é sombra e fica, parece que... diz que preenche tudo. Isto é tipo por todos espalhados, eu gostei. O iluminador obviamente gostei, batom gostei, vermelho, já sabem, que é sempre o meu favorito. O contorno acho que está bom, eu não consigo ver quase nada. Pronto, a base está perfeita. Portanto, eu também espero que vocês tenham gostado. Estou agora aí a pôr de cima o look final, mais de perto, a calçar se calhar. Eu tenho uma câmera não muito boa, a minha câmera é de fotografia, portanto desculpem, mas espero que já está para vocês verem. Digam-me o que é que acharam aqui em baixo nos comentários e claro, antes de saírem deste vídeo, espero mesmo muito que tenham gostado, subscrevam aqui ao canal em baixo se ainda não o tiverem feito, é mesmo muito importante para mim, ativa o sininho das notificações para não perderes nenhum vídeo. Deixa o teu like como apoio aqui para o YouTube e passando meus vídeos a outras pessoas. Digam-me também se gostariam de ver maquilhagem, porque eu vou comprar outros glitters, não usa glitter de outros signos também. O tipo, eu não suporto gêmeos, mas o glitter de gêmeos é tipo o mais, é bué da giro. Tipo, é lindíssimo, tipo, tenho bué inveja mesmo. Portanto, comentem também aqui em baixo se gostariam de ver outros vídeos. O meu ascendente é carneiro, portanto, se gostassem de ver um vídeo assim, comentem aqui em baixo. Ainda não há glitter de carneiro, mas há glitter de escorpião, que é escorpião, que é onde eu tenho Marte. Mas é que eu sou tão vingativa e não me deixo, tipo, eu morro e volto para me vingar das pessoas. E claro, também não esqueças de me seguir lá pelo Instagram, que o meu username é @kidalgado. E assim estás sempre a parte de tudo o que acontece aqui no canal e podes participar nos vídeos mais interativos e ajudar aqui a Kiki a decidir tudo. Um beijinho e vemo no próximo vídeo. Tchau!